Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Vamos ser atrás da luta. O falei para o Junício, o falei para o Boa. Aquele que o Babilo chegou, aquele que o falei na água onde ele está o que. Babilo chupa ele, tá tipo no silêncio da água, né? Babilo chupa ele, Babilo chupa ele. Na luta, Babilo, se for na linha chupa, não se for na curva desse jeito ele tem aco. Ele vai dar o que estou pronto a ver, estou valendo pela aco. Babilo chupa ele, aquele que o Babilo Let's build the